Portão. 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 Lápis. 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 Futebol. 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 Banheiro. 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 Charlatão. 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 Guerra. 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 Oriental. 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 Proprietário. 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 Café. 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 Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Portão. Portão. Lápis. Lápis. Futebol. Futebol. Banheiro. Banheiro. Charlatão. Charlatão. Guerra. Guerra. Oriental. Oriental. Proprietário. Proprietário. Café. Café. Em direção a. Em direção a. Poucos. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Mar. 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 Século. Século. Século.
século, sincero, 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 tempestade, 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 mentira, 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 perfeito, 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 monstro, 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 clássico, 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 poucos, poucos, de madeira, de madeira, mar, mar, século, século, sincero, sincero, tempestade, tempestade, mentira, mentira, perfeito, perfeito, monstro, monstro, clássico, clássico, assento, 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 jato, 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 avenida, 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 polo, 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 liberdade, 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 calendário, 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 conto, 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 pote, pote,
Pote. Pote. Experiência. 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 Propósito. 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 Assento. Assento. Jato. Jato. Avenida. Avenida. Polo. Polo. Liberdade. Liberdade. Calendário. Calendário. Conto. Conto. Pote. Pote. Experiência. Experiência. Propósito. Propósito. Solitário. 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 Difícil. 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 Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Orar. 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 Alegre. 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 Construtor. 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 Subir. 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 Apesar. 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 Saltar. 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 Ferramenta. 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 Solitário. Solitário. Difícil. Difícil. Lugar algum.
Lugar algum. Orar. Orar. Alegre. Alegre. Construtor. Construtor. Subir. Subir. Apesar. Apesar. Saltar. Saltar. Ferramenta. Ferramenta. Causa. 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 Inteligente. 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 Molhado. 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 Carteira. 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 Guia. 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 Fertil. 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 Calma. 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 Especial. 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 Quilômetro. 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 Fim. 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 Causa. Causa. Inteligente. Inteligente. Molhado. Molhado. Carteira. Carteira. Guia. Guia. Fertil. Fertil. Calma. Calma. Especial. Especial. Quilômetro. Quilômetro. Fim. Fim.
cavalo, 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 cinto, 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 cinto. Colega de classe, colega de classe, colega de classe, colega de classe, quadrinho, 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 quadrinho. Voar, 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 voar. Temperatura, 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 temperatura. Estátua, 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 formato, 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 formato. Amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência, amigo por correspondência, aconselhar, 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 aconselhar. Cavalo, cavalo, cinto, cinto, colega de classe, colega de classe, quadrinho, quadrinho. Voar, voar, temperatura, temperatura, estátua, estátua, formato, formato. Amigo por correspondência, amigo por correspondência, aconselhar, aconselhar, problema, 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 problema. Algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar, amizade, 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 amizade. Envergonhado, envergonhado, envergonhado,
Envergonhado. Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Rezo. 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 Estrangeiro. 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 Já. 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 Energia. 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 Tradicional. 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 Problema. Problema. Algum lugar. Algum lugar. Amizade. Amizade. Envergonhado. Envergonhado. Em vez. Em vez. Rezo. Rezo. Estrangeiro. Estrangeiro. Já. Já. Energia. Energia. Tradicional. Tradicional. Opinião. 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 Metrô. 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 Incrível. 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 Dirigir. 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 Túmulo. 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 Menos. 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 Telefone. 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 De repente. De repente.
De repente. De repente. Alma. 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 Poluir. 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 Opinião. Opinião. Metrô. Metrô. Incrível. Incrível. Dirigir. Dirigir. Túmulo. Túmulo. Menos. Menos. Telefone. Telefone. De repente. De repente. Alma. Alma. Poluir. Poluir. Ovelha. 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 Sensato. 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 Área. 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 Mente. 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 Escritório. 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 Início. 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 Operação. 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 Cavalheiro. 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 Dinheiro. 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 Sabedoria. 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 Ovelha. Ovelha. Sensato. Sensato. Área.
área, mente, mente, escritório, escritório, início, início. Operação, operação, cavalheiro, cavalheiro, dinheiro, dinheiro, sabedoria, sabedoria. Parece, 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 juiz, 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 juiz. Compromisso, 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 desolado, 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 desolado. Crescimento, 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 nuvem, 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 nuvem. Acreditam, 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 sujo, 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 sujo. Descobrir, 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 padaria, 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 padaria. Parece, parece, juiz, juiz, compromisso, compromisso, desolado, desolado. Crescimento, crescimento, nuvem, nuvem, acreditam, acreditam, sujo, sujo. Descobrir, descobrir, padaria, padaria,
Tambor. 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 Sino. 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 Explicar. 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 Revista. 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 Evita. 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 Excelente. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Dentro. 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 Completo. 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 Tijolo. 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 Tambor. Tambor. Sino. Sino. Explicar. Explicar. Revista. Revista. Evita. Evita. Excelente. Excelente. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Dentro. Dentro. Completo. Completo. Tijolo. Tijolo. Ciclo. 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 Tráfego. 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 Trem. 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 Pirâmide. Pirâmide. Pirâmide.
Pirâmide. Braço. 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 Exterior. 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 Clima. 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 Rapidez. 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 Dificilmente. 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 Tecnologia. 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 Ciclo. Ciclo. Tráfego. Tráfego. Trem. Trem. Pirâmide. Pirâmide. Braço. Braço. Exterior. Exterior. Clima. Clima. Rapidez. Rapidez. Dificilmente. Dificilmente. Tecnologia. Tecnologia. Continuar. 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 Valioso. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Sorte. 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 Direção. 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 Cinza. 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 Paciente. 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 Frase. Frase.
Frase. Frase. Realizar. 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 Sentido. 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 Continuar. Continuar. Valioso. Valioso. Assim sendo. Assim sendo. Sorte. Sorte. Direção. Direção. Cinza. Cinza. Paciente. Paciente. Frase. Frase. Realizar. Realizar. Sentido. Sentido. Mundo. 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 Moeda. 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 Enquanto. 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 Pesado. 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 Biscoito. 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 Pressione. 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 Sul. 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 Honestidade. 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 Cortina. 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 Estação. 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 Mundo. Mundo. Moeda. Moeda. Enquanto.
Enquanto. Pesado. Pesado. Biscoito. Biscoito. Pressione. Pressione. Sul. Sul. Honestidade. Honestidade. Cortina. Cortina. Estação. Estação. Fada. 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 Lixo. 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 Picante. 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 Diferença. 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 Bandeira. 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 Agradável. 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 Chão. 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 Estilo. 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 Chocar. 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 Enganação. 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 Fada. Fada. Lixo. Lixo. Picante. Picante. Diferença. Diferença. Bandeira. Bandeira. Agradável. Agradável. Chão. Chão. Estilo. Estilo. Chocar. Chocar. Enganação. Enganação.
Tornar-se. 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 Escolher. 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 Terra. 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 Comunicação. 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 Capitão. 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 Golpe. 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 Ventilador. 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 Organização. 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 Cintilação. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tornar-se. Tornar-se. Escolher. Escolher. Terra. Terra. Comunicação. Comunicação. Capitão. Capitão. Golpe. Golpe. Ventilador. Ventilador. Organização. Organização. Cintilação. Cintilação. Tremor de terra. Tremor de terra. Faço. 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 Advogado. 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 Cérebro. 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 Científico. Científico. Científico.
científico, fonte, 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 costa, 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 grama, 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 com moro, com moro, com moro, com moro, perder-se, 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 perder-se. Estudium, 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 faço, faço, advogado, advogado. Cérebro, cérebro, científico, científico, fonte, fonte, costa, costa. Grama, grama, com moro, com moro, perder-se, perder-se, estudium, estudium. Cobertura, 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 remo, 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 remo. Imenso, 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 imenso. Em vez de, em vez de, em vez de, em vez de. Fresco, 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 coração, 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 coração. Experimentar, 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 cuidado, cuidado,
Cuidado. Cuidado. Destruir. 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 Greve. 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 Cobertura. Cobertura. Remo. Remo. Imenso. Imenso. Em vez de. Em vez de. Fresco. Fresco. Coração. Coração. Experimentar. Experimentar. Cuidado. Cuidado. Destruir. Destruir. Greve. Greve. Produzir. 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 Chateado. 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 Vencimento. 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 Bonito. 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 Corredor. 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 Ou. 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 Aumentar. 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 Membro. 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 Desaparecer. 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 Resultado. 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 Produzir. Produzir. Chateado. Chateado. Vencimento.
Vencimento. Bonito. Bonito. Corredor. Corredor. Ou. Aumentar. Aumentar. Membro. Membro. Desaparecer. Desaparecer. Resultado. Resultado. Pena. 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 Limite. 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 Uivo. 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 Voz. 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 Empurrar. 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 Colheita. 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 Cansado. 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 Assar. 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 Mordida. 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 Antigo. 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 Pena. Pena. Limite. Limite. Uivo. Uivo. Voz. Voz. Empurrar. Empurrar. Colheita. Colheita. Cansado. Cansado. Assar. Assar. Mordida. Mordida. Antigo. Antigo.
chorar, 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 enterrar, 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 ladrão, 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 atual, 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 verifica, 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 oceano, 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 aeroporto, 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 partem, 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 cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal, cimeira, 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 chorar, chorar, enterrar, enterrar, ladrão, ladrão, atual, atual, verifica, verifica, oceano, oceano, aeroporto, aeroporto, partem, partem, cartão postal, cartão postal, cimeira, cimeira, esforço, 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 ainda, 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 músico, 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 parede, parede, parede,
Parede. Título. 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 Ficção. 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 Imperador. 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 Cumprimentar. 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 Sobre. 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 Rota. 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 Esforço. Esforço. Ainda. Ainda. Músico. Músico. Parede. Parede. Título. Título. Ficção. Ficção. Imperador. Imperador. Cumprimentar. Cumprimentar. Sobre. Sobre. Rota. Rota. Gordura. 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 Cruz. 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 Vento. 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 Diamante. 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 Queimar. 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 Prisão. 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 Certamente. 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 Relatório. Relatório.
Relatório. Relatório. Exceto. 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 Retorna. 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 Gordura. Gordura. Cruz. Cruz. Vento. Vento. Diamante. Diamante. Queimar. Queimar. Prisão. Prisão. Certamente. Certamente. Relatório. Relatório. Exceto. Exceto. Retorna. Retorna. Gelo. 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 Suponha. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Salve. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Reciclar. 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 Estragar. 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 Verdadeiramente. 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 Tribunal. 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 Barco. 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 Gelo. Gelo. Suponha. Suponha. A floresta.
floresta. Salve. Salve. Por cento. Por cento. Reciclar. Reciclar. Estragar. Estragar. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Tribunal. Tribunal. Barco. Barco. Personalizadas. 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 Nem. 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 Mistério. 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 Contagem. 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 Decidir. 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 Jantar. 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 Nervoso. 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 Desejo. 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 Demora. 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 Feio. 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 Personalizadas. Personalizadas. Nem. Nem. Mistério. Mistério. Contagem. Contagem. Decidir. Decidir. Jantar. Jantar. Nervoso. Nervoso. Desejo. Desejo. Demora. Demora. Feio. Feio.
Milha. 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 Todo. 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 Geral. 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 Adormecido. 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 Emprestar. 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 Facto. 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 Se aérea. Se aérea. Se aérea. Se aérea. Pinista. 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 Ávido. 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 Deus. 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 Milha. Milha. Todo. Todo. Geral. Geral. Adormecido. Adormecido. Emprestar. Emprestar. Facto. Facto. Se aérea. Se aérea. Pinista. Pinista. Ávido. Ávido. Deus. Deus. Espero. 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 Lixo. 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 Presente. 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 Baixo. Baixo. Baixo.
Baixo. Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Rápido. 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 Canguru. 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 Recusar. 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 Abaixar. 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 Pavimentar. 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 Espero. Espero. Lixo. Lixo. Presente. Presente. Baixo. Baixo. Desde já. Desde já. Rápido. Rápido. Canguru. Canguru. Recusar. Recusar. Abaixar. Abaixar. Pavimentar. Pavimentar. Rocha. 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 Respirar. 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 Apreciar. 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 Perceber. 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 Desastre. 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 Pintura. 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 Pagar. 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 Deficiente. Deficiente.
Deficiente. Deficiente. Fundição. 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 Mergulho. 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 Rocha. Rocha. Respirar. Respirar. Apreciar. Apreciar. Perceber. Perceber. Desastre. Desastre. Pintura. Pintura. Pagar. Pagar. Deficiente. Deficiente. Fundição. Fundição. Mergulho. Mergulho. Cisne. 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 Média. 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 Convite. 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 E futuro. E futuro. E futuro. E futuro. Treinador. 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 Ocidental. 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 Máquina. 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 Castanho. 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 Sistema. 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 Separado. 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 Cisne. Cisne. Média. Média. Convite.
Convite. Futuro. Futuro. Treinador. Treinador. Ocidental. Ocidental. Máquina. Máquina. Castanho. Castanho. Sistema. Sistema. Separado. Separado. Poder. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Chuva. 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 Frango. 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 Reunião. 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 Cego. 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 Dieta. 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 Senhor. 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 Serias. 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 Roubar. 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 Poder. Poder. Ao longo. Ao longo. Chuva. Chuva. Frango. Frango. Reunião. Reunião. Cego. Cego. Dieta. Dieta. Senhor. Senhor. Serias. Serias. Roubar. Roubar.
Independência. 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 Milhão. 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 Discurso. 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 Caro. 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 Líder. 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 Humano. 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 Tratar. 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 Conquistar. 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 Preencher. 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 Pacífico. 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 Independência. Independência. Milhão. Milhão. Discurso. Discurso. Caro. Caro. Líder. Líder. Humano. Humano. Tratar. Tratar. Conquistar. Conquistar. Preencher. Preencher. Pacífico. Pacífico. Efeito. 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 Abaixo. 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 Objeto. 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 Lento. Lento. Lento.
lento, distância, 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 linha, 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 atraso, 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 impressionante, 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 prata, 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 cinzento, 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 efeito, efeito, abaixo, abaixo, objeto, objeto, lento, lento, distância, distância, linha, linha, atraso, atraso, impressionante, impressionante, prata, prata, cinzento, cinzento, toque, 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 ganhar, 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 conduzir, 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 truque, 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 biblioteca, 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 no exterior, no exterior, no exterior, no exterior, batida, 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 língua, língua,
Língua. Língua. Inundar. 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 Taxa. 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 Toque. Toque. Ganhar. Ganhar. Conduzir. Conduzir. Truque. Truque. Biblioteca. Biblioteca. No exterior. No exterior. Batida. Batida. Língua. Língua. Inundar. Inundar. Taxa. Taxa. Avião. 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 Sugerir. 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 Bateria. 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 Torre. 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 Apertar. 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 Coro. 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 Perfeito. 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 Movimento. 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 Machucar. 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 Nacional. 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 Avião. Avião. Sugerir. Sugerir. Bateria.
Bateria. Torre. Torre. Apertar. Apertar. Couro. Couro. Prefeito. Prefeito. Movimento. Movimento. Machucar. Machucar. Nacional. Nacional. Asa. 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 Concurso. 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 Caridade. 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 Nível. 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 Importam. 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 Troca. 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 Escova. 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 Multidão. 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 Amado. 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 Vidro. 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 Asa. Asa. Concurso. Concurso. Caridade. Caridade. Nível. Nível. Importam. Importam. Troca. Troca. Escova. Escova. Multidão. Multidão. Amado. Amado. Vidro. Vidro.
Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Haja. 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 Pastar. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Tesouro. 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 Perdoar. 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 Cadeia. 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 Pipoca. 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 Sempre. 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 Simples. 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 Período de férias. Período de férias. Haja. Haja. Pastar. Pastar. A medida. A medida. Tesouro. Tesouro. Perdoar. Perdoar. Cadeia. Cadeia. Pipoca. Pipoca. Sempre. Sempre. Simples. Simples. Teatro. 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 Visão. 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 Ciúmes. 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 Além de. Além de. Além de.
Além de. Pia. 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 Falhou. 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 Borda. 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 Entre. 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 Tipo. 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 Norte. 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 Teatro. Teatro. Visão. Visão. Ciúmes. Ciúmes. Além de. Além de. Pia. Pia. Falhou. Falhou. Borda. Borda. Entre. Entre. Tipo. Tipo. Norte. Norte. Trimestre. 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 Maravilha. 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 Culpa. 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 Rapidamente. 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 Permitir. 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 Brilhante. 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 Pato. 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 Fantasma. Fantasma.
Fantasma. Fantasma. Metade. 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 Espelho. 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 Trimestre. Trimestre. Maravilha. Maravilha. Culpa. Culpa. Rapidamente. Rapidamente. Permitir. Permitir. Brilhante. Brilhante. Pato. Pato. Fantasma. Fantasma. Metade. Metade. Espelho. Espelho. Val. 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 Cultura. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Largo. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Curso, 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 curso. Aguarde, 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 aguarde. Portátil, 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 silêncio, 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 silêncio. Longe, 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 vale, vale, cultura, cultura. Arma de fogo.
Arma de fogo. Largo. Largo. Local na rede internet. Local na rede internet. Curso. Curso. Aguarde. Aguarde. Portátil. Portátil. Silêncio. Silêncio. Longe. Longe.